Portugal de Montanha JC Group está na pausa de verão. A uma prova de fim em Boticas, é hora de olhar para a tabela de classificações absoluta e perceber quem são os 10 pilotos mais rápidos do ano de 2023. Hélder Silva é o líder da tabela absoluta do Campeonato de Portugal de Montanha. Ao volante da mesma máquina que usou na passada temporada, o Osella Evo 2, o piloto ganhou todas as corridas onde participou e soma 162 pontos. Faltou ao Caramulo, uma vez que a duas provas do fim, em Santa Marta, já era tricampeão de montanha e dos protótipos A. Fantástico. Dedico isto à equipa, que teve sempre todas as corridas perfeitas, 5 estrelas, teve depois o carro perfeito, ajudou a ganhar as 6 corridas e a tornar-me tricampeão, que era o objetivo. José Correia ocupa o segundo lugar absoluto com 134 pontos e uma época difícil para o piloto. Desde o início da temporada que Correia tem tido problemas na norma FC20. Mesmo assim, nunca baixou os braços. Conseguiu tirar o melhor partido da máquina e conquistou a primeira vitória do ano na rampa do Caramulo. Não foi fácil, porque já andámos com problemas no carro há um ano e tal. Aqui, como é uma rampa que não tem muitas retas, portanto é uma rampa sob mais curvas, o carro deu para fazer melhores tempos, porque não precisámos de altas velocidades. Segue-se António Rodrigues com 99 pontos. O piloto, que teve um bom início de temporada, acabou por sofrer um acidente na rampa da Serra da Estrela. Fez 2 segundos lugares na categoria. O primeiro na Arrábida, outro no Caramulo. No quarto posto absoluto está Nuno Guimarães, com menos 3 pontos que Rodrigues. Ao volante de um Silvercar S2, venceu todas as provas da categoria Protótipos B. Mesmo assim, só se sagrou campeão no Caramulo a uma prova do fim. O top 5 da montanha fica completo com o Luís Nunes, que garantiu o título em Santa Marta. No Caramulo, conquistou mais uma vitória no Super Challenge. Sem qualquer tipo de problemas no Skoda Fabia R5, o piloto está a ter uma época tranquila e soma 94 pontos. Campeão dos GTs na passada temporada, Vítor Pascoal não começou a época da melhor maneira. Na rampa de Porca de Mursa, fez o segundo lugar na categoria. Com problemas em conseguir pneus para a nova temporada, atrasaram o piloto nas subidas. Nas rampas seguintes, com o contratempo resolvido, o piloto conseguiu vencer em todas as finais, sendo o bicampeão da categoria. Tem 80 pontos. Sem dúvida de todas elas, acho que foi a mais disputada, onde andámos à décima até à última. Portanto, eu sabia que ia ser difícil e, como já disse e vou frisar, tenho que dar os parabéns sinceros ao Bernardo, que me fez aqui uma luta até ao fim, até à última. Veio este ano juntar-se à equipa Nunes Sport, o Cupra TCR, e aventurar-se na montanha. Luís Delgado, já bem conhecido no automobilismo, fez esta temporada uma época brilhante. Mesmo sem comparecer na rampa do Caramulo, o piloto venceu todas as provas dos Turismos 2. Está em 7º posto da geral com 70 pontos. O nosso objetivo é bater o recorde todas as rampas e este foi mais um. Gabriela Correia, a princesa da montanha, entrou na temporada de 2023 com a ambição de vencer nos GTs. Conquistou a vitória na categoria na primeira prova, mas um acidente na rampa da Penha deixou a piloto sem pontuar. Desde a segunda prova, já com a máquina pronta, mas ainda com algum receio depois do incidente, a piloto conseguiu rodar quase sempre no pódio da categoria. Voltou a vencer na rampa do Caramulo, ficando assim no 8º posto. Tem agora 54 pontos. Foi uma luta contra o carro também, mas acho que no fim tudo compensou. Foi um esforço mesmo muito grande. O espanhol Bernardo Garcia Castro volta novamente a rodar sempre muito próximo dos lugares cimeiros da categoria GT. A uma prova de terminar a época, o piloto do Porsche 991 GT3 Cup conquistou 3 segundos lugares na categoria esta temporada. Ocupa o 9º posto com 50 pontos. O canhão de Famalicão veio este ano dar tudo novamente para renovar o título, mas desta vez numa nova categoria. Com a mudança no regulamento, o piloto foi um dos vários pilotos que passaram para o Super Challenge, neste caso na Divisão D. Ausente do primeiro embate do ano, Luís Silva, ainda que com alguns problemas no motor e nos pneus, não deu qualquer hipótese e venceu todas as provas realizadas. Conquistou o triunfo na categoria e fecha o top 10 do absoluto da montanha,
com 28 pontos. Estou contente porque fiquei à frente dos kartcrosses. Portanto, foi sempre, a cada subida era um desafio, mesmo na última subida que normalmente nós levantámos o pé por questões já não vale a pena nada, hoje valeu a pena tudo e tentei fazer melhor. A família da montanha aproveita a pausa de verão e prepara-se agora para a última prova do campeonato de montanha JC Group, a 23 e 24 de setembro, na habitual rampa de Boticas.